alguém falou no chat, eu não ouvi. Deu problema no chat da stream. Ai, ai. Tá bom. Vambora. Vamos ver se eu chego no nível 20. Vamos ver as coisas melhor. Ainda falta dois níveis. Acho que eu vou investir nesse escudo. Ou esse aqui que é melhor. Vambora, vambora, vambora. Só espero que o jogo não acabe tão cedo também. Isso. Bora, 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 bora. Vambora, vambora, vambora. Aproveita o XP. Isso.
acredito. Não acredito que o jogo fez isso comigo. Aí. Oof.